Durante 3 dias, a Fazenda dos Mangais é o centro do Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. Vem fazer parte da Festa do Golfe em Angola. O evento vai juntar 30 profissionais e 60 amadores de golfe dos 5 continentes. Não perca, de 11 a 13 de junho, com a transmissão em todas as plataformas digitais da TV Belas. Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. TV Belas, há 9 anos a desenvolver com Angola.